Pessoal, aqui é uma Embel, MD6. Estou furando a massa para botar a fibra ótica. A fibra ótica para quem tem arma para defesa é excelente em enquadramento rápido. Vou mostrar para vocês. Aqui é uma 58, ó. 58 e 59 praticamente a mesma, não muda quase nada. Tirar aqui para vocês verem. É um trabalho gratificante, que você vê a transformação. Ó, aqui a fibra ótica vai passar aqui, vai passar aqui, vai passar aqui, vai passar aqui. Nada, mas eu tô com 10 pistolas para colocar a fibra ótica. Graças a Deus, graças a Deus. Agora vou partir para um trabalho de polimento lá em cima. Isso aqui é só porque eu comecei ontem, e aí a minha vista, em certo momento, tem dificuldade. E aí eu não tenho como chegar e fazer o acabamento. Também não tinha obrigação de ir para a faculdade, não podia fazer tarde. Mas está aqui. Agradecendo a todos vocês que sempre estão nos acompanhando. Dizendo para vocês que isso aqui é a minha vida. Agora é só furar. Observe as duas aí. Só furar e só furar. Agora vem a hora da cobra beber água, viu, pessoal? Esse aqui é duro demais. Esse aqui é mais macio, mais mole. Mas esse aqui é duro demais. Aí vão para a oxidação. Só que agora eu vou subir para a polícia. Então o material vai entregar aí. Fica o pessoal na bebê ali. Falta fazer uns polimentos. E vai ficar para final da tarde. Aí eu vou fazer agora um vídeo de volta desse revólver para dar informação ao pessoal que me pediram, né? Pessoal da área de segurança, inclusive, tem um revólver lá no lado do, acho que é Maranhão. Vou fazer aqui. Justamente o problema dele é esse aqui, quando tá puxando o retém, né? No puxador do retém, ele não chega no tempo. Esse aqui não, esse aqui é só mais. Quer dizer, ele dispara, mas é mais para aula. Vou fazer agora a desmontagem. Vou encerrar esse vídeo dizendo para vocês o seguinte, ó. O homem persevera pelo caminho da vida correta, que usa a sua dignidade com humildade, honestidade e respeito, Deus abençoa e dá tudo certo. Porém, Deus não te disse que você não passará por dificuldades. As dificuldades são as adversidades da vida, de onde na realidade você consegue passar pelas aprovações para você se tornar melhor. Então, honestidade, simplicidade, humildade e respeito. Você chega em qualquer canto. Salve da vida do Brasil, mandando um grande abraço aí para o nosso presidente, porque ele é um homem que Deus colocou para resolver os problemas do Brasil. Santos Armeiro e Bolsonaro!